Oi, pessoal, bom dia a todos. Bom, a ADTUR é uma instituição que trabalha o desenvolvimento turístico da nossa região. São 19 municípios, temos como destino indutor Foz do Iguaçu e temos aí mais 18 municípios com várias opções de atrativo, de serviços turísticos. E né, nessa tendência que nós identificamos do caravanismo, do motorhome, nós estamos aqui para apoiar o projeto. Parabéns, seu Hamilton, pela iniciativa. A gente tem observado já há algum tempo essa movimentação nos municípios lindeiros aqui ao Lago de Itaipu. Quem é caravanista talvez conheça Santa Helena, Missal, Guaíra, que já dispõe de uma infraestrutura bem bacana para poder receber vocês. Agora, isso aqui para nós é uma novidade, um empreendimento privado que vai além, né, não só daquela água potável, do ponto de energia, da onde vocês descartarem os dejetos, mas também com toda essa infraestrutura aqui de lazer. Então a gente está muito animado, a gente quer levar isso para outros empreendimentos privados da nossa região, tem potencial. E queria deixar à disposição a ADTUR, contem conosco. Nós já estamos estudando vocês aí, caravanistas, como vivem, onde moram, o que gostam, para a gente poder aprimorar esses projetos de infraestrutura para poder receber vocês da melhor maneira possível na nossa região. E a gente sabe muito bem como vocês contribuem para o desenvolvimento econômico da região, porque vocês veem, vocês não só visitam os atrativos, mas vocês gastam no município, em supermercado, em postos de combustíveis, em farmácias. Então vocês ajudam a movimentar toda a economia de uma cidade. Então nós estamos de olho em vocês, sabemos da importância e queria dizer que talvez em breve aí a gente vai ter um roteiro regional, que é o projeto também aqui do Camping Sobre Rodas, da Metro Sul, e que a gente tem um roteiro integrado com pontos aqui na nossa região, onde vocês vão poder fazer um roteiro, sei lá, uma semana em cada município, 2, 3 dias em cada município, conhecendo todas as belezas que nós temos por aqui. Muito obrigada, mais uma vez parabéns pela iniciativa e contem sempre conosco.